Como é que se manifesta de forma eloquente a sua máxima admiração por uma atriz? Aspas, a sua paixão por uma atriz. Se ajoelhando aos pés dela e fazer? já que você não está casada com ninguém, eu te peço em casamento. Eu arrumo a minha situação para ficar com você. E não diga não porque você não sabe o anel que eu trouxe para você. Do ar. <laughs> é uma brincadeira de bom tom a Maria Casadeval, está na ordem do dia, ordem do dia, não é? Muito obrigada. Você chegou em Los Angeles. Agora está no fuso? Como é, que você, como é que você administra o seu jet lag? Eu estou no fuso, não? Eu estou no confuso. Eu estou completamente <laughs> confusa. Boa definição para jet lag. Pois é, eu acabei de chegar e foi foi uma viagem um pouco turbulenta, assim, uma questão do voo e essas coisas. O avião foi foi na verdade um avião a gente teve que voltar para a cidade da conexão porque teve um problema técnico com, com o avião depois pegamos outro voo que medo é foi mas tudo bem cheguei graças a Deus tudo certo mas cheguei lá foi estava foi... fazendo lá desculpe a minha bisbilhotice imagina eu fui conferir a abertura do festival é, brasileiro de cinema lá em Los Angeles E foi legal foi muito belíssimo o filme a grande vitória abriu o festival em grande estilo e foi legal o festival de uma forma geral Prestigiado, Quem é, quais, quais as pessoas que estavam lá, mais americanos, mais brasileiros? Não, mais brasileiros, né? toda a comunidade brasileira de cinema tava, marcou presença. O é um filme muito bonito. Uh, quem mais? Bom, muitos atores que foram também prestigiar, os atores do filme, inclusive. Um elen o elenco estava quase completo. E ah, toda aquela polpa, circunstâncias e tal, o tapete vermelho. Foi muito bonito. Acho que o mercado, o mercado de Hollywood, ele está ele tá cada vez mais prestando atenção. Na qualidade dos atores brasileiros? Porque todo mundo sempre sonhou muito com o mercado de Hollywood. O Rodrigo Santoro foi um que é, conseguiu se colocar muito bem, não é? Como é que você avalia isso? Não deu uma volta por lá? Eu não tive muito tempo para dar uma volta por lá e conhecer muita coisa. Mas eu sei que um dos grandes intuitos do festival é justamente promover esse intercâmbio assim, entre os produtores, os distribuidores e atores também de cinema brasileiro que estão morando lá ou que têm alguma intenção de trabalhar com, com o pessoal lá de fora. Então, o festival presta esse grande serviço. Eu acho importantíssimo. Eu acho que o intercâmbio está cada vez mais frequente entre, entre a arte brasileira e, enfim, americana e, e várias coproduções. Você está calminha, né? Eu, tô procu eu já te lego, eu já te lego, eu já te <laughs> lego, eu já te lego. Leg. Olha, nós estamos aqui na produtora O2, que é uma das mais qualificadas do Brasil. Eu vim aqui me encontrar com a Maria Casadevall. Ela está ela me concedendo essa nova... Aliás, você faz de novo isso. Não, você tem coisas espontâneas suas muito legais. Uma delas, hoje você não está de saia, não é? Não Mas nós, nós temos na nossa vinheta um lance... Bota aí no ar. A Maria Casadevall ah, tá. tem uma coreografia pessoal, não faz isso aí para câmera não. É uma coisa que ela faz com É uma coisa que te remete às suas origens espanholas, ah, catalã. <laughs> catalãs. Catalãs. Olha que bacana. Faz de novo. É assim, ela faz, mas é legal isso. É uma marca registrada sua, você tem que fazer mais. Vai trocar, bota uma saia lá. Ah, brincadeirinha. Hoje eu, brinco, hoje eu tô de Maria, assim, não tô, não é numa presença, não é, então é, eu vim de Maria não é mesmo. É casada, É, então eu vim, vim, confortável, do jeito que eu gosto de me vestir, com meu tênis, tô, tô, bem, assim. Olha, a série Lili, a ex, a ex que você gravou aqui na, na produtora, Sim, para para é a pra GNT, uhum. a GNT. A gente sabe, por informação, que a Lili, que você interpreta, ela é meio louquinha, é. extremamente ansiosa, paranoica, paranoica é. estabanada, ciumenta. E é mais? adorável. E adorável. Ela mas, é adorável? Mas ela tem síndrome de toque. Ela tem, na verdade, ela tem uma grande obsessão, que é o ex-marido dela, o Reginaldo. E ela vive atrás desse ex-marido loucamente. Ela faz. Só que ela faz de uma maneira muito divertida, encantadora. Assim, mas quando... ela toma antidepressivo? Ué, daí, mas milhões de pessoas que tomam antidepressivo são adoráveis <laughs> e estão super bem Como nós? vivendo a vida. Talvez. Como né? nós, Porque... talvez, né? Fora do ar. Fora, Fora do, do ar, ar a gente, a gente fala, fala disso. <laughs> Fora do ar. Por falar em, símbolo, em síndrome de toque, você tem síndrome de toque. A tua escova de dente é uma síndrome de toque. Ai, você sabe dessa? Claro que eu sei. Eu a Maria Casadeval, a... se ela falar mais do que cinco minutos, ela vai pro banheiro escovar os dentes. <laughs> Não é, eu, eu, nem eu até conto numa. tem um, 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 um espetáculo que é uma peça, na verdade, que eu e uma outra atriz do Sátiros até escrevemos e atuamos na peça, que cada uma conta um pouquinho da sua história e algumas das suas paranoias. E uma, essa é uma da, das minhas, assim. Eu, eu nunca consigo entrar em cena ou dar uma entrevista sem escovar os dentes antes. É. Que coisa, né? Pois é. é eu, eu, não bem, lá assim, da ó. bem lá da infância. Hum, uhum. Não, não, acho que é um hábito que eu adquiri mais tarde, assim, mas é. é, é senão eu fico muito aflita, eu não consigo pensar em outra coisa, eu fico só assim, assim. Que mas mais que era a outra síndrome que eu descobri dela, que você, quando você está mexendo no controle para aumentar o som do rádio da televisão, só tem que ter números pares. Ah, parou no 7, não serve, tem que vai para o 8. Se parou no 9, vai para o 10. Isso é toque total. Não, mas eu tô me curando Você tem psiquiatra? Disso. Eu tenho, lógico. Tem, tem. Mas eu, mas eu desse, desse toque, eu tento me curar, assim, eu já tô me curando. Eu, eu ouço o rádio agora no volume ímpar, tranquilamente. Ah, é? Quando eu tô bem. <laughs> Quando eu não tô, tem que estar tá no par. Agora, dessas características que eu falei da Lili, que estão ali, ó. Hum. Ah, muito louco, ansiosa, estabanada, ciumenta, paranoica, tem toque, toma antidepressivo, Sim. enche o saco do marido o tempo todo. Onde é que você tem alguma coisa que. Passa para você, da Maria Casadeval, você é uma pessoa muito aberta, abre o teu coração. Ou nada disso aí se aplica a você? Se aumenta, eu sei que você não é. Não sou, mas mu muitas dessas coisas se aplicam, sim. Por exemplo, ansiosa, que é uma coisa que eu tento trabalhar bastante e ficar mais tranquila, busco serenidade, então é uma coisa que eu trabalho bastante. Estabanada, quem quem me conhece sabe, eu vivo cheia de roxo, eu me bato aqui, me bato ali, então eu sou muito estabanada e também tento cada vez mais tomar cuidado com isso, tomar conta. Que mais? Silmanta um paranóica, não muito, um ar louco também. Vira isso, é. vira isso, vamos ver se tem mais. Tem vamos toque, ver se tem mais. que são esses que você falou. Então, acho que sim, né? Tem bastante coisa que eu. Ah. Ai, que é bom. <laughs> ah, outra coisa que a gente descobriu: a Maria Casadevall. Todas as coisas que ela tem, ela batiza com o nome. Às vezes é bonitinho, o ursinho que chama, tem um nome é, gracioso Adore. e tal. Mas ela batiza, por exemplo, a vitrola dela, a eletrola dela, se chama... Tonico Bonifácio. Tonico Bonifácio. É. E você chamava a tua mãe, que não é uma coisa, é uma pessoa? Chamo. Chama de geni. É, o nome da minha mãe é Tereza Cristina, Tereza Cristina Casadeval. Mas faz um tempo já que eu come... começou num dia uma brincadeira, eu falei, ô, oh, genitora... E aí ah, ficou de, de genitora, ah, ela atendeu o telefone e falou, oi, bela genitora, e aí ficou genitora, genitora, geni, inclusive tem amigos meus que agora conheceram minha mãe depois, que eu brinquei com esse apelido, que conhecem ela como geni, Entendi. nem sabem que ela chama Tereza. E ela não liga? É, às vezes ela fala, fala Pó. Mas, não, Tereza Cristina, geni, vou achar que eu chamo geni, eu falo, ah mãe, qual é o problema? E ela tem o porto seguro? A minha mãe é. Tudo, em Tudo. Ela teve um problema que eu sei, uhum. que parece que já é público, portanto não estou cometendo nenhuma indiscrição. Ela ela teve um câncer, sim, não é? Muito nova. Que ela foi desenganada, mas saiu brilhantemente da, da, do seu problema. Foi. Graças ao Drauzio Varela. Sim, sim. Foi o Drauzio que, que tratou, fez, cuidou de todo o tratamento da minha mãe. Ela era muito nova na época. É, enfim, já faz muito tempo. E na época é, disseram que mesmo que ela sobrevivesse ao câncer, não poderia ter filhos e tal. E, e ela conseguiu superar tudo isso, graças Coloca a Deus. Coloca umas fotos do Instagram, podemos bisbilhotar o seu Instagram, vai colocando. Ai, o Instagram mas, é um mas, eu, comecei, eu tenho um monte de xícara de café, outro toque, seu. <laughs> É, na verdade é um lugarzinho que eu mantenho assim muito, muito meu, que eu coloco as minhas fotografias. Eu gosto muito de fotografia e a maneira como eu vejo a vida. Mas café, xícara de café recorrente. Tem muito, porque eu gosto muito de procurar lugares gostosos, cafés, enfim, passo tardes lendo livro, estudando sozinha no café. Então é um lugar emblemático para mim. Maria Casadeval, você fez faculdade de jornalismo? Nunca exerceu? Nunca exerci, não terminei, mas eu, eu fiz por dois anos mais ou menos, tranquei a faculdade para estudar teatro. Fez a escola do Wolf Maia? Fiz a escola do Wolf Maia, mas também, paralelo a isso, fiz muito tempo um curso livre de teatro na oficina Alza de Andrade, com Jair Assunção, que é meu grande mestre no teatro, e estudei cinema com Fernando Leal. Uma coisa que as pessoas me pediram que eu te perguntasse, me vem com você na televisão, eu pergunto para qual foi. Todo, todo ator, toda atriz tem uma encruzilhada, um momento vital que que é a grande abertura das portas, não é? Não é você estudar com o Wolf Maia, não é você estar na oficina, etc. etc. Sempre tem ah, esse foi o meu marco. Sim, acho que foi quando eu ingressei na companhia de teatro Sátiros, que era assim, é uma companhia que eu já acompanhava de longe o trabalho, eu admirava muito, então quando eu tive a oportunidade de fazer um teste, entrar para a companhia e fazer parte da companhia, e começar a um, ensaiar um espetáculo e Iniciar uma longa trajetória de trabalho com eles foi muito importante para mim. Acho que foi um grande divisor de águas no meu, na minha carreira. Mas você não era gordinha. Você era gordinha? Não. Você é... foi gordinha, não foi? <laughs> não, tô dizendo, nessa época não, da encruzilhada, não. você já tinha perdido seus quilinhos a mais. Já, já. É, fui, mais, fui mais gordinha quando era mais nova, porque na verdade quando eu. Quando eu cresci mesmo, eu fiquei muito magrela, eu odiava, eu comi um monte, aí fiquei gordinha, depois emagreci. Mas a minha genética é mais ou menos essa aqui que eu estou hoje. É, é o que eu mantenho hoje. Agora eu vou perguntar uma coisa que você não gosta. Então pergunta. Do Caio Castro. É namoro ou amizade? Ou é o okay? quê? É o okay. quê? Você não gosta, né? Pega disso! Eu, pois é, não é? Tão é simpático, que eu... Caio, eu é, admiro é. muito. Não. Mas está rolando? Não está rolando? Qual o problema também? É, porque eu, eu prefiro mesmo, é que se eu, se eu começo a falar uma vez com uma pessoa, eu tenho que falar sempre: E eu prefiro mesmo manter a minha vida pessoal preservada e falar ah, você pra não vocês. você vai conseguir, é... desculpe. Ah, eu tenho conseguido. Tem? Tenho, eu tenho conseguido. Quer ver como é que eu sei das coisas? Você vai pro Japão com o Caio Castro. Olha só que informado que não é. Vai um coisa <laughs> aqui. Mas não é segredo. Não é... Eu costumo dizer que eu não, eu não escondo nada. Isso. Eu simplesmente procuro falar, eu procuro dar prioridade para as coisas que realmente são importantes pra mim divulgar, enfim. Você prefere. Ter essa É a única coisa que você quer preservar do conhecimento público. É, eu, eu preservo um lado meu que está bem preservado. E, enfim, aí o que é público, é público. Eu falo, converso. No filme do festival lá em Los Angeles, o Caio trabalha também. Sim, sim, o Caio trabalha também. Tá... Uma ótima dupla de atores. Sim, é. Fomos lá, fui, fui prestigiar o trabalho dele e assistir o filme. Tava bem bonito. Eu acho que está faltando você falar um pouquinho mais da série ah? Lili A.S. Lili A.S. Eu falo a ex. Ah, então, engraçado, porque tem uma menina que é a filha da nossa maquiadora, Siva, e ela também fala: mãe, como é que está a Lili, a ex? Ela fala assim <laughs> também. você prefere? Ah, eu gosto dos dois jeitos. É ex de... é bonitinho. É, é charmoso, né? É. Eu gosto. Eu... Então, difícil falar da Lili, porque é tão recente tudo, tá tudo ainda muito, muito fresco. Mas é uma comédia. É uma comédia. Essencialmente. É, a série, ela é to... o roteiro é todo baseado nas tirinhas do Caco Galhardo, que é um cartunista que, que escreve com muito humor, enfim. E é. Divertidíssimo de ler o roteiro, de fazer, então foi mais divertido ainda. E a Lili é isso: ela é uma força da natureza, ela é um furacão, ela é paranoica, ela é ciumenta, ela é divertida. E, ah, e o resto das pessoas têm que assistir, têm bom que assistir, conferir. Vão assistir, vão assistir. Assistam, vale tanto a pena. <laughs> Nossas homenagens a você. Maria evalo oh, Quem chegou? Olhada. Quem chegou que tem a ver com Lili? A Ex, nós temos. O João Vicente está aí. O João Vicente tá tá. vai. Eu também quero Ai, conversar tá com o João Vicente. Alô, alô, João Vicente. Lá vem. A seguir, um beijo. Um beijo, meu. Considere a minha proposta inicial. Já te falei que eu já respondo fora do ar. Você não quer nem ver o anel? Ele é absolutamente irresistível, o anel. Não, não, não. O anel não, não, me faz, não faz diferença para mim. Isso mas não é pedido? valor. Não. O valor do anel não te interessa. Não, não muito. O que me interessa o é o valor do seu pedido. É. <laughs> mas eu não uso, eu não uso muita coisa, eu não uso quase nada. Não é? <laughs> o, João não. Tá já, já. o João Vicente está falando fora. Já, já. João Vicente, querida, não, muito obrigada, obrigado. Mori. Você não se livrará de mim facilmente, ah, te perseguindo Deus. sempre. Olha que linda que ela está. Maria Casadeval. Da próxima vez que nos encontrarmos, antes da entrevista, eu te dou a resposta. Amanhã. <laughs>